gente, iniciando quem mais me simplifica Portugal, mais um vídeo aqui neste canal. E se você ainda não me conhece, um prazer, eu sou a Jessi, dona e criadora aqui deste canal que vos fala. Te convido a fazer parte do meu mundo, dá uma olhada aí embaixo, se o botãozinho de inscrever está vermelho. Se ele estiver vermelho, tu clica nele automaticamente, tu vai fazer parte aqui do meu mundo. E se tu gostar, tu coloca aí, ativa o sininho de notificações, porque assim automaticamente o YouTube vai te lembrar que eu postei vídeo aqui nessa plataforma, entendeu? Então, bora pro vídeo. Se tu clicou aqui nesse vídeo porque tu quer saber quanto é que ganha, entendeu? Uma profissional da limpeza, uma diarista, uma faxineira aqui em Portugal. E hoje eu vou te contar isso porque eu, Jessiquinha, já tive que trabalhar na área da limpeza aqui. Então, assim, eu tenho um bocadinho de propriedade pra te contar essas coisas. A média salarial quase sempre é o valor ali do salário mínimo, ok? Não muda aí muito, a não ser que a pessoa, ela trabalhe por conta. Mas daí já é uma outra história que eu já conto pra vocês. Se uma pessoa for trabalhar numa empresa, ok? Uma empresa que contrata pessoas para a área da limpeza. Geralmente, essa pessoa vai trabalhar às 8 horas diárias. E, normalmente, as pessoas, né, os patrões, vão pagar o quê? O valor do ordenado mínimo. Ai, Jess, mas não tem a opção de eu pegar e fazer horas extra para poder ganhar mais? Gente, até tem essa opção, mas, porém, entretanto, todavia, infelizmente, não são todas as empresas que vão te pagar a hora extra como realmente deve ser. Infelizmente, algumas empresas aqui, ok? E não é só da área da limpeza, já trabalhei em outras empresas que, infelizmente, funcionam assim, que vai te pagar o valor da tua hora normal. E esse valor não vai ser lançado para a segurança social e nem no teu ordenado como uma hora extra. Ou seja, tu vai trabalhar igual a maluca para ganhar o valor da sua hora normal, e quando tu for se aposentar ou precisar, né, da segurança social por algum motivo, tu não vai receber a porcentagem que é referente das horas extras que tu trabalhou, ok? Então, assim, se tu tem a possibilidade de não querer receber as horas extras e puder tirar o dia de descanso, fica a dica aí, tá? Só joguei no ar. Então vamos lá. Quando a pessoa trabalha por conta própria, ela estipula o seu próprio valor. Então, assim, tem pessoas que cobram um valor muito baixo, tem pessoas que cobram um valor muito alto e tem pessoas que cobram um valor que acha melhor pro seu trabalho, ok? Então, tem pessoas que, por exemplo, podem cobrar 3 euros e meia hora, pessoas que podem cobrar 4 euros a hora, tem pessoas que podem cobrar 5 euros a hora, tem pessoas que cobram 7, 7,5 a hora, entendeu? Então, vai depender ali do quanto tu vai pedir e quanto que a pessoa vai estar disposta a te pagar. Mas lembrando que, gente, no começo, quando a pessoa, ela decide vir pra cá e trabalhar por conta própria, até que ela consiga uma cartela de clientes pra ela poder estipular o próprio valor dela, ou ela abrir uma empresa pra ela, enfim, demora um bocado. Porque você é uma nova profissional no mercado, ou um novo profissional no mercado, que ainda tem a necessidade de conquistar a confiança das pessoas. Mas vamos lá, vamos supor que falou, não, eu vou com a cara e com a coragem, eu vou trabalhar por um ponto, entendeu? Porque eu não quero ninguém passando a perna em mim, eu quero ganhar, quero trabalhar bastante, vou poder receber mais, enfim, né? Cada qual sabe da sua vida. É sempre bom lembrar que se você é uma pessoa que tá vindo pra cá, opte por passar recibo verde, ok? Opte, por que é o recibo verde? É como se você estivesse abrindo uma empresa, né? Como se você abrisse uma empresa aqui e você tivesse que passar tipo uma nota fiscal pro cliente, entendeu? Assim, o cliente, dependendo de como você cobrar, ele vai te pagar ali a taxa que você tem que pagar a segurança social, tu vai tirar o seu e você vai ter o seu resguardado, ok? Deu pra entender? Bom, galera, eu espero que de alguma forma eu tenha respondido essa questão pra vocês. Se caso não tenha ficado muito claro pra ti ou tu ficou com alguma dúvida, tu pode comentar ou pode me chamar lá no meu Instagram que eu vou dar toda a atenção do mundo pra ti, ok? Então, super beijo, você fica com Deus e até a próxima. Tchau, tchau.